Existem muitas famílias que não têm condições de comprar produtos específicos para proporcionar uma variedade no cardápio. Por esse motivo, a Pai de São Paulo criou a Cesta Especial, que é produzida pela Divina Dieta e oferece produtos específicos para as pessoas com fenilcetonúria por 30 dias. A cesta contém alimentos complementares ao café da manhã, almoço, jantar e o lanche escolar, além de algumas guloseimas.